Salve, mano! Caraca, você viu lá, mano? A Kefir acabou de publicar na página oficial do Facebook que ela vai mexer, mano, lá no andar do bunker Alpha, tá? Nessa atualização. Melhor você tirar todas as suas coisas de lá, viu? Tira lá seu corpo baú, tira suas coisas de lá do armário, porque pode ser que eles vão remover, assim, algumas coisas, mano. Pode ser que dê algum bug, você já sabe como é que é o jogo, né? Calma, só tô te dando um aviso, velho. Mano, é melhor você tirar suas coisas de lá, porque, mano, se eles já, sem avisar nada, eles já removem conta, você já perde seus itens da cratera, né? Sem eles falarem nada, imagine eles avisando, cara. Você vai dar sorte ao azar? Então tá, mas depois não vem reclamar, não. Cara, eu entendo, sim, eu entendo, beleza. Tá bom então, não tira não. Deixa lá, tá bom? Deixa lá, tá? A atualização chegou. Os itens sumiram. Pô, cara! Eu perdi minhas coisinhas! Eu tinha um bilhete vermelho, eu tinha arma, eu tinha roupa da SWAT, eu perdi. Tudinho, caramba, mano. Por que ninguém me avisou? Quem fica falando uma coisa, depois fala outra. YouTube fica falando, esses YouTubers não falam nada com nada, não explica direito. Poxa, mano. Que chato, hein? É o seguinte, entra em contato lá com o suporte da Kefir agora.